Esse é o forte. Parece que ninguém vem aqui há séculos. Oi! Máximas Matanças? Thalia! Quem passou por aqui sabia se virar. Isso é um intruso. Parece que você estava no lugar errado, na hora errada. Viva, Libertado. Tomara que a Thalia e o Paulo estejam vivos. Alguém esteve aqui, certeza. Eles queriam que outros seguissem. Clara, Máximas Matanças estava mesmo no forte. Tem sinais de troca de tiros e estava tudo revirado. Isso é a cara deles. Eles deixaram alguma pista? Sim. Não vai ser difícil de rastrear. É o que mais me preocupa. Rápido, Dani. Thank you.
Tentaram fugir com isso? Idiotas. Tranquilo. Você não precisa fazer isso. Isso não é bom. Me ajuda aqui. Graças, graças. De nada. Alguien me protege. A mí. Flamingo assado. Pelo menos tiveram tempo para parar para comer.
Já ouvi essa música. Corrone, parece que chegaram antes de mim. Tomara que não seja tarde demais. Refém. Clara, acho que localizei o Máximas Matanças. Mas os soldados do Castilho chegaram primeiro. Parece que eles estão se divertindo um pouco antes de chamar reforços. Você sabe o que fazer, Dani. Custe o que custar.